Oi, gente linda, tudo bem com vocês? Espero muito que sim, pela graça de Deus. Começando mais um vídeo para o canal, mais um vídeo de rotina. Gente, ignora essas galinhas porque, ó, é cedinho ainda, elas estão tudo ali, tudo junto, disputando o ninho, certo, gente? Para pôr, né? Botar ovo. E aí, gente, elas estão nessa barulheira e eu tava esperando ver se elas paravam para poder continuar meu vídeo, né? Começar, na verdade. Meu vídeo. Mas tá meio difícil, viu? Por aqui. Mas é assim mesmo, gente. Aqui na roça sempre tem barulho, né, gente? Aí, de bichos. Aí, deixando ali as galinhas de lado, gente. Eu tenho uma limpeza aqui na pia, gente. Porque eu vou tá lavando roupa, tá bom? Vou passar um sabão aqui nas roupas. E daqui eu vou levar lá pra lavadora. Certo? Peguei só esse tantãozinho aqui. Tantãozinho, viu, gente? Porque lá dentro tem muito mais do que isso aqui. Tem um triplo, tem mais, né? E aí, gente, eu vou colocar primeiro nessa água aqui, no sabão. Depois daqui eu vou colocar lá na lavadora, tá bom, gente? E daí, tem louça suja também, bastante. Eu coloquei tudo aí embaixo, uma parte. E tem outra ali na cozinha, gente. Aqui, ó. Outra bacia de louça suja. Aqui, ó, tá uma zona, certo? Vou tá limpando tudo aqui. As portas ainda tá fechadas, gente, por isso tá escuro, tá bom? Porque a Carolina ainda tá dormindo, como eu falei, é cedinho por aqui ainda, né? Aí, hoje tem aula pra ela. Depois do feriado, hoje tem aula pra ela. Mas só, gente, que eu não sei se eu vou levar pra aula hoje, porque eu tô muito mesmo assim ocupada, tá, gente? Aproveitei esse feriado pra tá limpando muito assim a casa. Mas vocês sabem, casa é casa. Nem você arrume todo dia ela tá bagunçada. Então, gente, mas as roupas, como o Felipe não tava assim, roupa, gente, ficou, né? E aí eu vou lavar hoje, vou ver se eu lavo hoje e amanhã bastante roupa, né, gente, para ver se diminui aquele mutirão de roupa, né? Então, gente, eu vou aqui cuidar nessas daqui logo, né, quando tá cedo, porque eu quero lavar bastante roupa, quero fazer almoço, quero lavar louça, tudo isso, certo, gente? A casa não tá tão desorganizada, não. Só a cozinha mesmo que tá nesse estado aqui, viu? A cozinha é o que tá mais bagunçado, tá bom? Parece que o neném acordou aqui. Bom dia, meu amor. Bom dia. Ó, acordou, gente. Acordou agora. Aí, gente, já que ela acordou já, né? Eu pensava que ela ia dormir até mais tarde. Aí, eu vou estar preparando logo o café da manhã dela, gente. Aí depois eu vou cuidar disso aqui. Né, Caroline? Tem até a fada da que eu coloquei de molho ontem à noite, que eu gosto de colocar logo de noite no sabão. Aí fica bem limpinha, gente. Pro outro dia, né? Eu só enxaguar, lavar, enxaguar, pra ela poder ir pra escola. Mas eu não sei se vai dar tempo ela ir pra aula hoje, não. Tem muita coisa pra fazer aqui, muita roupa pra lavar, muita louça pra lavar. Certo? Cadê? É o cachorro da vizinha. Viu? Então é isso, gente. Vou cuidar aqui. Tô perdendo muito tempo aqui, tá bom? Conversando. Mas então vamos lá, gente. Bora pra esse vídeo. Se gostar, deixa o like. Vídeo de rotina, tá bom? Vida de dona de casa. Então bora lá, gente. Na sala tá assim, né? Só a mesa que tá bem suja. Aqui é a pontinha de lápis, gente, que tava fazendo pontinha do lápis dela ontem à noite, certo? Tava quebrado, né? As pontas aí eu tava fazendo aqui. Tem uns brinquedinhos dela aqui, certo? Tem aqui em cima. Tem tandão de roupa pra lavar. E esses pintos não para quieto, essas galinhas, gente. Aí, por causa da louça que eu coloquei no chão. Meu quintal tá tão sujo, gente, tão sujo, que eu tava com uma intenção de varrer ele hoje. Mas como o sol já tá começando a levantar,
Na verdade, já levantou, né, gente, o sol. Mas tá começando a esquentar mesmo. Aí, se ficar muito assim quente, eu não vou varrer hoje. Mas tá suja, porque tá muito suja. Ai, gente, sim, falando da roupa, se eu pudesse, eu lavaria essas roupas todas só num dia só, mas eu não posso. Gente, aqui é um pano de chão na água com esse produtinho aqui, uau. Porque eu tinha colocado, ontem eu passei o pano na casa, certo? Aí, se der, eu vou passar hoje de novo, mas não agora, cedo, mais tarde. Vou limpar aqui a mesa, tá bom? Bem rapidinho, porque eu vou colocar café da mandacara lá, certo? E aí... pra ela comer, né, gente? Depois ela vai no banheiro, escovar o dentinho, né, Caroline? Tá aqui já pintando. Então é isso. Ela vai comer aí, ó. Biscoizinho com ovo, né? Que é bem forte, né, Caroline? Ela tá aqui assistindo, gente, ó. Essa bagunça aqui, gente, vai ficar pra depois, certo? Eu vou ali, quando o sol não tá tão muito quente, eu vou colher uma acerola pra fazer suco pro almoço. Pegar aqui uma vasilha. Esse quintal tá tão sujo, gente, que precisa ser limpado. Ó, tão pequenininho ainda, gente, muito pequeno. Não, vou tirar. Elas estão pequenas, mas estão maduras. Dá pra fazer suco. Vamos ver. Tem pouca gente que ela tá começando. Produzir de novo. Eu tinha dado uma parada, mas tão pequenininha. Aí. É, tá começando de novo. Tô colhendo aqui, gente. Mas tem umas que são lá dentro. E fica muito ruim de pegar, gente. Eu consegui isso algumas. É porque tá muito longe, gente. Aí tem algumas que não. Tem algumas que não dá pra me alcançar. Vocês verem, gente, eu colhi bem pouco, ó. Certo? Mas ainda tem. É porque tem umas que estão longe, gente, aí. Aí tem umas que não dá assim pra me alcançar, porque tá lá dentro. E esse pé de acerola aqui, ele é cheio de galho assim, entrançado no outro, assim, no meio, gente. Aí fica ruim da gente tirar acerola. Aí quando ele tá bem cheio mesmo, é que a gente tira à vontade mesmo. Eu não cuidei nas roupas. Tá passando o tempo, eu fazendo hora, não cuido nas roupas. Mas eu vou tomar logo meu café pra poder lavar esse tantãozão de roupa. Já volto com vocês, né?
vocês, gente. São 7 horas da noite, né? 19h04, certo? E terminei agora, gente, nesse exato momento, a limpeza da casa, a organização, certo? Aí vou mostrar agora a casa, o resultado, tudo pra vocês, tá bom, gente? Uma coisa que não deu pra fazer foi varrer o quintal, né? Que eu pretendia fazer isso hoje, mas não deu certo, né, gente? Foi bem corrido pra mim. A Carol lá nem foi pra aula porque tinha bastante roupa, como vocês viram, né? Pra lavar a louça. Então, gente, terminei tudo agora, certo? Finalizei passando o pano no chão, né? Vou mostrar tudo agora pra vocês. Aqui fora, gente, ó. Os pentes já estão aqui. Lavei aqui, ó, gente, certo? Lavei o chão. Tá bem limpo mesmo. Lavei, esfreguei com a vassoura, né? Aqui as panelas limpas. Aqui é uma bacia de louça limpa. Isso aqui é porque encardeu. Depois vou ver se eu colocar água sanitária pra ver se larga. Esse bacião aqui de louça limpa. E mais essa aqui, gente. Mais essa bacia, certo? A roupa tá toda ainda no varal. O Felipe vai recolher, né? Que já tá de noite. Aí ele vai recolher. Tá tudo espatifado por conta do vento, né, gente? Meu irmão tá espirrando por ali. E aqui dentro de casa, ó. Tudo organizado, tudo limpo, o chão, gente, passei o pano, tudo aqui, meu tripé tá bem aqui, a Caroline já tá ali, tá sem blusa ela, gente, não mostra muito ela, não. Aqui meu quarto, gente, ó, vocês viram, né? Arrumei, ficou assim, ó, ainda tá organizado, né? A gente troquei cortina do quarto, coloquei aquele cabozinho ali que era do meu rodo, gente, certo? Aí ficou bem mais melhor pra ficar puxando, porque ele tem um plástico, né? Aí fica liso, gente, certo? Aí tá aberta ainda a janela por aqui, tá noite mesmo. Ó, cama arrumada, certo? É, não troquei coxa de cama hoje. É, aqui, gente, organizadinha as cores da Caroline, que eu deixei esse cantinho só para as coisinhas dela. Certo? Aqui o ventilador. Aqui tá assim, ó, organizado. Coloquei o pacote de fralda dela aqui, né? Porque mais tarde ela usa a fralda para dormir. Tem umas coisas aqui, umas bolsas. E o fardo de arroz tá aí, né? Cobertinho. Meu espelho. Tem uma cadeirinha dela aqui. Aqui, gente, o banheiro, ó. Chama vocês aqui. Certo? Tá. Ok, o banheiro, certo, gente? Também. Tá quarta Caroline também. Os brinquedos estão no lugar. Tudo ok. A rede ainda tá aqui no meio, gente, porque meu tio ainda tá aqui, certo? Ele tá lá na mãe, por enquanto. Assistindo por lá. E tá aqui a sala, né? Tá organizada aqui a mesa, tudo limpo. Caroline fica aqui, né? Com a televisão ligada. Embaçou aqui um pouquinho a coisa. Sim, gente, eu mostrei aqui o quarto, vocês, eu, ó, já tem chinelo ali, que ela colocou a chinela dela ali. Mas eu esqueci de falar pra vocês, né, gente, eu mudei as camas de lugar, né, eu achei que ficou melhor o espaço, né, ficou bem mais espaçoso assim, as camas nesse lado ali. Porque o quarto aqui, gente, ele é só comprido, certo? Ele é bem comprido, aí as camas pra lá, fica mais espaço aqui. O ruim, gente, é porque as camas ficou assim muito em cima da outra, né? Aí, pra arrumar, gente, é um aperto. Aí, ficou ruim só nessa parte. Mas, por outro lado, ficou bom aí, porque deu espaço aqui, gente, pra gente. Porque do jeito que ele tava antes, as duas camas assim, nessa parede, de frente com a janela. Aí, ficava só um corredorzinho da gente passar bem aqui estreito, como vocês viram no vídeo anterior. E assim, certo? Ficava bem estreito. Carol, lá vestiu a blusa aí, não foi, né? Inscreva o canal que ativa o sininho. Muita dica. Pois é, gente. Pronto, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Espero muito que tenham gostado. Não esquece de deixar o like aí pra gente, não. Certo, gente? Se inscrevam, né? Sejam todos bem-vindos. Obrigada pelo carinho de ter chegado até aqui, gente. Que Deus abençoe grandemente vocês, tá bom? Até o próximo vídeo, gente. Se Deus quiser, né, Caroline? Tchau! Eu amo vocês, gente.